Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Hafner e falo aqui de Lisboa, Portugal. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal O Voo da Coruja. Lucas dos Santos e Lucas Paulo, dois jovens, filhos adotivos de dois casais religiosos. Um, Lucas dos Santos, aí no Brasil. Outro, Lucas Paulo, aqui em Portugal. O que tem em comum? Os dois tiveram participação na morte dos seus pais. Um, do pai adotivo, o Lucas dos Santos, aí no Brasil. E o outro, o Lucas Paulo, a morte da própria mãe, aqui em Portugal. A diferença entre os dois é que Lucas dos Santos, aí no Brasil, participou de um esquema para ceifar a vida do seu pai adotivo, o pastor Anderson do Carmo, no dia 16 de junho de 2019. Já o Lucas Paulo, aqui em Portugal, matou a própria mãe no dia 2 de novembro de 2020, portanto, há alguns dias. Bem, o Lucas Paulo, conforme apurou o Telejornal Portugal no Ar, discutia constantemente com a sua mãe adotiva, a senhora Teresa Paulo. Essas brigas geralmente eram motivadas pelo desgosto da mãe ao ver o filho o dia todo em casa, sem trabalhar nem estudar. O Lucas Paulo, ele é brasileiro e foi adotado quando ainda era apenas um bebê, pela mulher, a senhora Teresa Paulo, que ele tirou a vida, e pelo ex-bispo da Igreja Universal, Alfredo Paulo. O jovem foi preso na madrugada da última sexta-feira, 3 de novembro de 2020, durante uma tentativa de fuga aqui de Lisboa. De acordo com o jornal português Correio da Manhã, ele ficará 14 dias em quarentena no estabelecimento prisional de Lisboa por causa da pandemia da Covid-19 e depois será encaminhado ao presídio de Montijo, onde aguardará julgamento. Já o Lucas dos Santos, também adotado por um casal de religiosos, no caso a Flor de Lis e o Anderson do Carmo, ele teve outras motivações. Provavelmente ele foi ludibriado, ele foi preparado justamente para ter uma participação no esquema que acabou ceifando a vida do pastor Anderson do Carmo no dia 16 de junho de 2019. Ao analisar os dois casos, o que eu deduzo é que os dois, o Lucas dos Santos aí no Brasil e o Lucas Paulo aqui em Portugal, são subprodutos de um sistema religioso caído, de um sistema religioso que não pratica o verdadeiro evangelho, o verdadeiro cristianismo. O caso do Lucas Paulo, por exemplo, se você pesquisar uma reportagem que foi feita pela TVI aqui em Portugal, o título desse documentário é O Segredo dos Deuses, onde o próprio Lucas Paulo ele dá uma entrevista, você vai começar a perceber que esse esquema de adoção de crianças, em que o próprio Lucas Paulo foi envolvido ainda bebê, pode ter mexido com a cabeça do jovem. O Lucas dos Santos, aí no Brasil, já é uma outra situação, mas não deixa de ser dentro de um contexto religioso, de uma farsa montada, digamos assim, para tentar passar para as pessoas um padrão familiar, exemplar, esse tipo de coisa. Mas aí eu quero saber a tua opinião. O que é que você acha sobre isso? O que você acha que levou o Lucas dos Santos aí no Brasil a participar desse esquema que acabou resultando na morte do pastor Anderson do Carmo? E o que levou o Lucas Paulo a tirar a vida da sua mãe adotiva, a senhora Teresa Paulo, que o adotou quando ele era ainda um bebê? E, diga-se de passagem, foi algo muito brutal, muito violento. Deixa aí sua opinião nos comentários, tá bem? Eu conto com a sua participação e já quero agradecer aqui a sua inscrição no canal, agradecer o seu like,
agradecer já antecipadamente o seu comentário e o seu apoio. Um forte abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.